Olá pessoal, espero que vocês estejam bem. Aqui é o professor Gildo, professor de capoeira, e hoje nós estamos com mais um vídeo e nós vamos aprender como aplicar, ou melhor, como aprender de maneira certa, eficiente, o golpe à armada e à meia-lua de frente, usando uma corda. Você pode usar uma corda e você precisa de dois lugares para você estar amarrando essa corda, né? Eu precisei pegar duas cadeiras e estou usando a minha corda, né? Para a gente poder estar aprendendo a fazer a armada, tá bom? Então você pode pedir ajuda no seu pai aí, quem está em casa com você, para poder estar te auxiliando nesta aula de hoje, tá certo? E também nós vamos aprender o AU, como nós usamos o AU para fazer através da corda. Então vamos lá, sem mais delongas. Vamos lá, pessoal. Então aqui tem a nossa corda, né? A gente vai fazer normal. Começamos sempre na cadeira, posicionamos a nossa base, aí embaixo. Pé sempre flexionado. Então vamos lá, gingou. Foi. Gingou. Normal. Primeiro vamos aprender a técnica do AU. Então o que eu vou fazer no AU? Eu vou colocar as duas mãos para o lado de cá e tentar pular, passar para o outro lado, com as outras minhas duas pernas ao mesmo tempo. Então aqui, ó, dou um saltinho. Boa! E vamos lá. De novo para o outro lado. Mãozinha no chão, tá? Pulou. Boa! Mais de novo. Agora vamos fazer com a ginga. Gingou. Foi, uau! Mão no chão, pulou. Boa! Gingou. Cadeira, AU, foi! Boa! Agora vamos fazer a armada, a meia lua e a armada. Como é que eu faço? Vamos lá. Vou ter que passar, estou na cadeira. Eu estou do lado direito da minha corda, então vou ter que passar primeiro a perna direita, depois a perna esquerda por cima. Então vou fazer isso aqui, ó. Ó, passa a perna por cima da corda, eu fico de costas e depois eu passo a segunda perna, tá bom? Tô aqui do lado esquerdo da corda, então passo pela perna esquerda. Foi. Uma e duas. Medida que eu vou batendo, eu vou caminhando para frente, tá? Então vamos lá. Foi. Uma e duas. Detalhe, joelho sempre é esticado. Eu não posso fazer o gol com a perna assim, ó. Aqui, ó. Não, tá? É sempre esticado, né? Uma e duas. Foi. Uma, duas. Foi. Uma, duas. Foi. Uma e duas. Beleza? Agora a gente vai fazer a armada, é a minha lua, e voltar com um a um, tá bom? Então vamos lá. Eu estou na cadeira. Foi. Uma, duas. Voltou no a um. Voltou. Isso, ó. Foi. De novo. Uma, duas. Voltou no AU. Boa. Então é isso. Valeu aí, galera. Essa é a nossa técnica que a gente usa para estar aprimorando o nosso golpe, que é a armada. Tá certo? Então, curta nosso vídeo, comente. E qualquer dúvida pode estar perguntando que a gente responde, tá bom? Um grande abraço, Deus abençoe e até a próxima aula.